Nishimiya, não corre ainda! Strike! Trocando o rebatedor! Hala! Em campo, as pessoas costumam me chamar de Pelé. Mano, e o Jujutsu que fez uma referência ao rei do futebol brasileiro, Pelé? E eu nem tinha percebido isso quando eu assisti pela primeira vez. Sério, mano, a dublagem brasileira é a melhor, sem sombra de dúvidas. Mas beisebol e futebol são bem diferentes. O Pelé é do futebol. Ô, caca. Tá me tirando! O Gisaki tá bolado. Vamos lá, galera! Isso aí não vale, é uma máquina de arremesso. Beleza! Deixa comigo! Ai! Chama o VAR! Ô, caca! Kugisaki, volta aqui!